100% made in Italy. Sono un prodotto tipico italiano. O sole mio, lo stesso che c'è a Napoli. La nebbia come quella di Milano. O mare come quello di Posillipo. O programa Nostri Italiani di oggi, ele si incontra qui numa tanuaria, aonde a história é muito bacana, muito bonita, uma história bem antiga. E nós vamos falar aqui com o Eugênio, que está em pleno serviço hoje. Nós paramos o serviço dele por alguns instantes para falar a respeito da história da tanuaria. Tudo bem, Eugênio? Tudo bem, Álvaro. Me conta uma coisa, o que é uma tanuaria e qual é a história de uma tanuaria? Ela é antiga ou é recente? Como funciona, enfim, a tanuaria? Olha, assim, pelo conhecimento que a gente tem hoje das tanuarias no mundo, assim, tem tanuarias que começaram no ano de 1875. E dali para cá, eu acho, só foram melhorando o trabalho desse belíssimo tanuário, que se chama a profissão de tanueiro. Me diz uma coisa, e a história tua aqui, ela é bastante antiga também, né, Eugênio? É, quem começou o trabalho mesmo foi o meu pai. Eu hoje estou com 57 anos, eu acredito que é em torno de 50 anos que ele começou a fazer a primeira pipa. E para fazer a primeira pipa ele levou uma semana. Foi difícil um pouco naquela época, porque energia elétrica não se tinha na colônia onde a gente morava. E daí ele tinha um motor a gasolina para movimentar o trabalho. Só que depois, em 81, a gente registrou o nosso trabalho. E em 89 nós conseguimos a luz trifásica. Dali então que começou a melhorar bastante o nosso trabalho. E, logicamente, o teu pai era limitado na questão de venda do produto, né, porque talvez não tinha tanta a expansão assim. Hoje, para quem tu vende, qual é o teu cliente maior? Hoje, eu diria que são as vinícolas, com os barris novos de Carvalho. E depois, em segundo lugar, ou diria quase que em primeiro hoje, que está ganhando dos vinhos, seria a cachaça, a cerveja artesanal. Então, hoje a gente vende bastante para o Rio de Janeiro, São Paulo, Brasília, no Mato Grosso, algumas coisas também. Que bacana. E me diz uma coisa, Eugênio, e logicamente a tua descendência, ela é italiana. Tu lembra de onde vieram os teus antepassados? Os meus bisavós vieram de Belluno, la Valle Gurdina. E tu acha que essa tradição de tanuaria vem também deles ou... Sim, porque na Itália tinha duas levas, vamos dizer, de mesa casa. Tinha uns que trabalhavam o ferro e outros trabalhavam a madeira. Então eu sou dos mesa casa que trabalhavam a madeira. Mas quem começou mesmo a mexer com os barris de madeira foi o meu pai. O meu bisavô trabalhava, fazia alguma coisa em madeira, mas fora da arte dos barris, então. E tu não trabalha apenas, logicamente, com barris grandes, tu trabalha com artesanato também, né? Sim, essa faz o artesanato, que seria os barris pequenos para cachaça, você faz hoje essas tinas para gelar os espumantes, os vinhos, até a própria cerveja, cachaça, se for. Então vamos conhecer um pouco mais da tanuaria? Vamos, daí mostrar para vocês como se faz a envergação de um barril, a queima. E o processo aí a gente vai falando um pouquinho como que se faz tudo isso aí. Qual é o procedimento que tu fez agora inicialmente? Isso aqui foi feito esse fogo, porque a madeira, para poder ela ser curvada, ela tem que ter calor. E o calor agora, por uns 15 minutinhos, ele vai esquentando a madeira. E nessa forma, conforme ela vai esquentando, tem um cabo de aço aqui em roda da pipa. E esse cabo de aço vai puxando a madeira e ela vai curvando, então. Porque se não fizer fogo e calor dentro da própria pipa, a madeira quebra. E para fazer esse processo todo de curvatura, as duas pontas de madeira que tem aqui na pipa são iguais e tem um pouquinho mais de madeira ali no meio. Então esse pouquinho de madeira a mais que tem é para deixar o formato do barril curvado. Então. Bom,
Bom, Gênio, qual é a função da prensa hidráulica que nós estamos vendo agora? Essa prensa, então, você viu a função que ela fez é para apertar os arcos dela. Porque como o barril ele é cônico, então a cinta do barril tem um grau e conforme ela vai descendo, ela vai apertando. Então ali ela vai ajustando a madeira para depois não ter vazamento no barril. E a função aqui dessa máquina agora que queima? Essa aqui então ela faz a queima, que a gente, como todo mundo chama, ela fazer a tosta. Então conforme grau e temperatura que tu bota nessa resistência elétrica, ela dá aromas diferentes pro barril. Então quando você faz uma tosta leve, ela dá gostos frutados. Quando é uma tosta forte, então ela dá gosto como de chocolate, de cacau. Então tudo é em forma da tosta que dá o paladar depois para os vinhos. E depois daqui, então, qual é o processo? Depois do processo de feito a tosta, então a gente mostra como se faz a ranhura para colocar o tampo, então. Bom, nós estamos aqui com uma das pipas, que essa já foi tostada, né, Eugênio? Como é que funciona agora, então? Então, aqui vocês viram que ela está por dentro já tostada. E depois de feito esse processo da tosta, então tem uma máquina que passa aqui, ela faz esse grau de chanfre, que a gente diz, e a ranhura para colocar o tampo. E para colocar o tampo na pipa, então é soltado essas cintas de ferro, são batidas com uma marreta, como essa pipa é um pouco maior, a pipa ela volta a madeira ceder um pouquinho de abrir, e quando ela abre, então se coloca o tampo e se coloca a cinta de volta para fazer o fechamento, para depois não mais ter problema para colocar o produto, então. Bom, nós vimos hoje como é interessante, né, essa, de geração em geração está passando essa tradição da tanoaria. Nós vimos o Eugênio, que é o pai do Mauro, que também nos mostrou um pouco de como funciona esse sistema, né? Estamos retornando com o programa Nostri Italiani, hoje para falar do capelletti, também conhecido como agnolini ou anche cappuccetti, eles chamam. É uma tradição, né? Uma tradição italiana que é confeccionado, né? E produzido na região de colonização italiana, aqui da Serra do Rio Grande do Sul. Mas nós estamos aqui porque nós estamos com uma equipe que está confeccionando esses capelletti, né? A forma com que eles são confeccionados e tudo mais, a gente vai conversar agora com a Dona Maria e também com a Dona Rosa, né? Que há muito tempo vem fazendo capelletti. Tudo bem, Maria? Tudo ótimo. Quantos anos a senhora faz capelletti, mais ou menos? Vocês há 8 anos. E em casa, a senhora faz desde criança ou não? Desde criança a gente fazia, mas só que era feito manual, com o rolo espichando. E hoje em dia já é tudo com máquina para amassar massa, para fazer os capelletti. E me diz, Maria, como é que é a massa, principalmente? Como você faz a massa? É feita com ovos e farinha, farinha de pão, farinha de trigo, e com ovos feito a massa dos capelletti. E como que você sabe quando a massa está no ponto? Ah, tem que ver se ela tá mole, mais ou menos, bem, assim, como é que se diz? Bem molezinha para poder que a máquina passe a massa dos capelletti para poder nós fechar. Ovos, farinha de trigo, sal? Não, nada. O sal vai depois nos capelletti quando a gente cozinha. Ah, vai só no caldo só e no... caldo e no recheio dos capelletti vai o sal. Só no recheio, a massa não vai sal. E Dona Rosa, me diz uma coisa, como é que você faz o recheio desse capelletti? O que que vai além da carne, lógico? Queijo, pão, salsa, cebola, alho, essas coisas, né? O gosto do recheio do capelletti vai de acordo com o gosto de cada um, é isso? É. O gosto de cada um. Mas o básico, então, é a carne? E qual é a dose que você coloca de cada coisa, assim? Tipo, num quilo de carne, mais ou menos, Rosa, o que que vai? Oh, vai o quê? 300 gramas de queijo, um meio quilo de pão, sal ao gosto, noz moscada. Tem gente que bota alho, bota pimenta, mas aqui a gente não bota nem alho nem pimenta. Só sal, queijo... E todos os temperinhos verdes, cebolinha, salsa bastante. E depois vai uma pequena quantia num pedacinho
de massa. Olha só que trabalho artesanal que é o capelete. E depois de pronto, Maria, como é que vai ficar? Ele é espichado na mesa para secar? Como é que faz? Numa bandeja assim. E depois a gente bota no freezer até que ele seca. E depois se ensaca num saquinho plástico e vai no freezer de novo. Até na hora de cozinhá-lo. Quando a gente cozinha, tira do freezer e já bota no caldo para cozinhar. É possível cozinhar ele assim? Pode sim, recém-feito pode cozinhar. Melhor. Seria mais fácil. Sim, cozinhar recém-feito. Mas como a gente tem que fazer bastante quantidade, tem que congelar no freezer e tirar para fora na hora de botar na panela com o caldo. Rosa, dá para comer capelete de outra maneira, senão na sopa? Ou tem? Feito, dá para fazer molho. E a senhora prefere qual tipo? Tem molho e também na sopa, as duas coisas. E ti, Marianca? Eu prefiro na sopa do que em molho. Mas tem gente que prefere em molho ou frito. Então a dica é comer capelete. E não interessa da maneira com que ele é, com que é feito. E o que a gente percebe aqui também é que tem as novas gerações também que estão começando a aprender a fazer capelete, como é o caso da Jenny, que está aqui. A Clarice, que está na meia-idade, também está aqui fazendo capelete. Então, que bom que essa tradição ela se perpetue de geração em geração. Assim, a nossa tradição ela não morre também nessa área da gastronomia. A gente quer agradecer a Dona Rosa, a Maria, a Clarice e a Jenny que disponibilizaram o tempo de estar aqui, mostrando um pouquinho de como se faz o capelete. E em seguida a gente volta para degustar esse produto, né, que logicamente deve estar maravilhoso. Muito obrigado a vocês. Depois de acompanharmos como se faz, como se produz o capelete, agora nós vamos ver como é uma das formas de cozimento dele. Nós estamos aqui com a Melânia, que ela vai mostrar para nós como é que se cozinha o capelete. Tudo bem, Melânia? Tudo tranquilo, tudo bem. Esse brodo aqui já está pronto? É só colocar, adicionar o capelete? Aqui já fizemos o brodo, cozinhamos o recheio e agora ele está pronto para receber o capelete, que vai ser a sopa. Muito tradicional aqui na nossa região também. O capelete, ele rende na sopa, Melânia? Como é que ele, ou ele fica desse tamanho mesmo assim? Ele rende um pouco mais assim, ele aumenta de tamanho. Porque ok. A massa, ela é feita só com ovos, e por isso o segredo do capelete também. Num tamanho de panela assim, média, quanto tem de capelete mais ou menos? Mais ou menos tem meio quilo de capelete. Ok, então nós vamos ver, vamos adicionar o capelete. É, olha ali, ó. Vamos aguardar uns minutos. Quanto tempo mais ou menos de cozimento? Mais ou menos, depois que levanta a fervura, uns 4, 5 minutos, o capelete fica al dente já. Então tá, então a gente vai esperar esses minutinhos. Vamos esperar a Melânia tirar o capelete da panela. E aí depois nós vamos degustar o capelete, para provar ou não. Para degustar o capelete, eu convidei uma pessoa muito especial para estar aqui comigo hoje, que tem uma história, não só na música italiana, mas na música internacional, porém, bastante focado na música italiana, CDs gravados, uma história de muitos shows pelo Brasil, pelo mundo, Beto Valduga, de Bento Gonçalves. Desse gênio da música que a gente vai assistir logo em seguida, depois da nossa sopa de capelete. Voltamos já com o programa Nosso Italiano. Io penso che un sogno così non ritorni mai più. Mi dipingevo le mani
e la faccia di blu. Poi d'improvviso venivo dal vento rapido e incominciavo a volare nel cielo infinito. Cantavo, volare, oh, oh, oh. Cantare, oh, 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 oh. Nel blu, dipinto di blu, felice, felice di stare lassù. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. E volavo, volavo felice, più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. E una musica dolce suonava soltanto per me. Volare, oh, oh, oh. Cantare, oh, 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 oh. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Felice di stare qua giù, nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù, perché io volavo, volavo felice, più in alto del sole ed ancora più su, mentre il mondo pian piano spariva lontano laggiù. E una musica dolce suonava soltanto per me, volando. Volare, oh, oh, oh. Cantare, oh, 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 oh. Nel blu, dipinto di blu, felice, felice di stare lassù. Nel blu, dipinto di blu, felice di stare lassù. Volare, oh. Vou conversar com o Beto Valduga, que vai falar um pouco da carreira, né? Toda essa trajetória. E depois, logicamente, a gente quer assistir um pouco mais do Beto Valduga. Beto, tudo bem? Isso aí, Álvaro. Olha, antes de mais nada, duas coisas eu tenho que te dizer. Primeiro, te agradecer essa oportunidade, que hoje não está fácil. E já que tu tens já uma projeção pela competência do teu trabalho, que tu sabe que eu admiro muito isso, tu tens tocado no Brasil, aí em tudo que é lugar, porque o teu trabalho é muito bom e tu foca também as músicas regionais e outras coisas, mas a música italiana também é teu forte. A música italiana foi a primeira que eu comecei a tocar na minha vida. A música italiana, eu sempre gostei, então eu gostava de Sérgio Endrigo, Gino Paoli, Peppino Di Capri, e eu aprendi a conhecer toda essa Gianni Morandi, que até hoje meu amigo não fez, mas ele não sabe, tá? Não, ele deve ter 1 milhão de seguidores, né? Então é o seguinte, eu sempre adorei música italiana e gosto muito, canto até hoje, faço shows italianos, mas como também eu faço bailes com música internacional, como mesmo falaste, né? Eu já estive no norte da Itália, estive em Portugal, estive no Cassino Conrad de Punta, então isso aí já foi uma parte boa da minha história. E além de shows que eu fiz no Rio Grande do Sul, Santa Catarina e Paraná, e fiz um show no programa do Zacre, que tu também estivesse lá. Então, Álvaro, eu fico muito feliz porque já faz mais de 50 anos que eu tô cantando e tocando. Já tive diversas formações. O Arpege começou em 60 e terminou em 97, com diversas formações. E hoje eu trabalho
desde 97 que eu estou trabalhando com algumas pessoas comigo, uma cantante, mais um sopro, depois duas cantoras, dois sopros, assim eu vou variando conforme me pagam, que é normal, né? Porque como é que tu pode botar uma banda grande sem poder pagar? Então, eu tenho uma turma boa comigo, vai trocando, viu, Álvaro? Tu tiveste a sorte de manter o teu grupo durante muito tempo com a mesma formação. Eu não consigo mais isso hoje. Cada vez surge uma novidade diferente, né? Então, eu tenho agora um pessoal que está comigo. E esse ano, o ano passado, não foi muito bom para os artistas brasileiros. Quando eu falo artista, eu falo pessoas assim que nem nós, tá? E esse ano tá prometendo ser um pouquinho pior. Então, a gente está tentando até alguma coisa para o exterior. Mas vamos aguardar para ver. Não vamos sonhar nem nada. Vamos esperar que as coisas aconteçam. E depois, a gente vai procurar fazer sempre o máximo possível. O cara perguntou, mas tu vai cantar até quando? Eu disse assim, até que eu consiga ficar de pé. Se eu não ficar, eu sento. Entendeu? Mas eu quero tocar até o fim. Né? Até que eu conseguir que Deus me dê a voz, eu vou viajar agora mais do que eu viajava antes, sabe, Álvaro? Porque não adianta. Se tu tenta... Claro que eu adoro a minha terra aqui, gosto do Rio Grande do Sul, mas a minha clientela é Porto Alegre e Gramado. E são quem são? São entidades, a FISVEC, os clubes de Porto Alegre, União, Sogipa, Germânia, Leopoldino Juvenil, os melhores clubes de Porto Alegre, União, esses clubes que eu tenho tocado. Só que hoje, Álvaro, está difícil porque o pessoal também está com o dinheiro curto, o pessoal também tem... Eu estou sabendo que nesse ano na praia quase tiveram que dar os convites gratuitamente, senão o pessoal não ia nos clubes. Então, assim, vamos lutando, né? Vamos continuando a fazer aquilo que é possível, né? Eu quero que tu deixe uma mensagem para o jovem que hoje quer iniciar na música, principalmente no italiano, que tu mesmo disse que é difícil. O que que tu diria para ele? Qual é o conselho que tu dá com a tua experiência de vida? Bom, Álvaro, o que eu tenho notado, e vou te contar, porque às vezes eu tenho que procurar umas pessoas para trabalhar comigo, entendeu? Então é o seguinte, eu já vi que o jovem estuda mais hoje. Por exemplo, os dois sopros que tocam comigo, os dois tocam por música, os dois tocam em orquestras, eles fazem arranjos e são gente jovem, 30 anos, 32. Então, o que eu digo para o jovem hoje? Vocês têm que estudar e ter consciência do trabalho de vocês. Não adianta o cara se achar se o cara não é. Tu tem que ir lutando, lutando, até que tu consegue chegar ao nível possível do teu talento. Quer dizer que se tu quer ser um Gianni Morandi, tu quer ser um Tony Bennett, tu quer ser uma Lady Gaga, tu vai ter que estudar, tu não vai ser. O conselho que eu digo é o seguinte, estudem, se preparem para fazer um troço legal, inclusive se tiver que aprender a fazer gestos e aprender a dançar, e se preparem para essa vida, porque está muito difícil, tá? Então assim, ó, logicamente que eu digo às vezes... Para os músicos, vocês sejam músicos, se preparem, mas não deixe de fazer uma faculdade, não deixe de ter outra coisa para fazer, que de repente a música para, entendeu? Por exemplo, tu acha que, embora tu seja um cara de sucesso, tu ia ver só da música ficar difícil, né? Mas então, Álvaro, é isso, assim, ó, coragem, irmãos, como diria, né? Pois é, a gente conversou com o Beto Valduga, uma conversa descontraída, falando das problemáticas, logicamente, que tem num contexto social e geral, né, no nosso mundo, mas sobretudo a insistência, a perseverança desse gênio da música que finaliza o programa de hoje com a música Champagne. Champagne per brindare un incontro con te che già eri di un altro. Ricordi, c'era stato un invito, stasera si va tutti a casa mia, ma così cominciava la festa e già ti girava la testa, per me non contavano gli altri. Seguivo con lo sguardo solo te. Ma se vuoi, t'accompagno se vuoi, la scusa più banale per rimanere soli.
io e te. E poi gettare via i perché, amarti come sei, la prima volta, l'ultima. Ma champagne per un dolce segreto, per noi un amore proibito, ormai resta solo un bicchiere ed un ricordo da gettare via. Ma lo so, mi guardate, lo so, mi sembra una pazzia brindare solo senza compagnia, ma io devo festeggiare la fine di un amore. Cameriere, prego, champagne. La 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 la.